Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vou trazer resenha, não é bem resenha, gente, vou trazer minhas impressões, primeiras impressões do Essencial Supreme, né? Tem aqui a amostra do masculino e do feminino, né? Já passei as amostras pro meu frasquinho, né? Como vocês bem sabem. Do masculino eu não tenho outro frasquinho, tenho até que comprar alguns frasquinhos desses. No masculino eu vou fazer aqui mesmo. Eu tô até com ele aqui no braço. E assim, vou falar só as impressões, né? Não vou falar sobre fixação, sobre projeção, gente, porque assim, eu não tô usando perfume, né? Usei hoje, né? Fui até sair com ele. Usei e tal, mas assim, não é algo assim que dê pra dizer assim, ah, né? Posso falar tudo sobre ele. Não, né? Eu já tô aqui com ele no braço, com o feminino. Tô com ele aqui no braço. Eu reapliquei nesse instante, né? Eu saí cedo, né? Ele foi e voltou comigo, gente. Você posso dizer, né? Eu ganhei, foram seis de cada, né? Eu ganhei seis do masculino e seis do feminino, então deu pra usar um pouquinho mais. Mas como eu usei só um dia, até eu não vou falar muito. Deixa eu pegar meu frasco, né? Já tô adiantando que eu gostei, que eu vou querer um frasco, né, gente? Gente, o feminino é muito gostoso. Eu achei ele com uma pegada assim, sabe? Gente, barulho, desculpa, aí é a obra do vizinho ainda, né? Mas vamos em frente. Então, assim, o feminino, eu achei ele assim com uma pegada, assim, um perfume assim, sensual e romântico ao mesmo tempo, né? Ele tem assim uma leveza, eu não digo nem delicadeza, não é um perfume assim delicadinho, não. Mas ele tem uma suavidade, assim, um romantismo com uma coisa mais quente, mais sensual, sabe? Uma delícia, gente. Aqui diz na revista que ele tem ylang e spink. Não sei se é assim que se pronuncia, né? No feminino, então, tem ylang. Não sei sobre notas, as notas dele. Acho que até é difícil de encontrar as notas agora, né? Com ele lançamento assim. Então, aqui diz aqui que tem o ylang e tem o spink. E deixa eu ver aqui o que diz aqui na revista. Gente, tô com óculos quebrado porque eu viajei pro interior e esqueci o meu óculos lá, né? Então, até eu voltar lá pra pegar ou fazer outro, vou ter que ficar com isso quebrado aqui mesmo, senão a coisa não dá certo, né? Aqui diz que a fragrância floral intensa, o calor da flor de ylang com a sensualidade e o calor do spink, a canela da Amazônia. Realmente, gente, assim, a Natura não decepciona nos perfumes, né? Esse essencial é muito gostoso. É um perfume que eu quero. Quero sim, assim que lançar, eu vou querer o meu frasco de 100 ml. Uma delícia. Assim, tem gente, até uma amiga minha, mas estava na expectativa, assim, porque ela ama o essencial Oud, o feminino. Então, ela estava sendo nessa ansiedade, assim, do essencial Oud, o feminino. Ele não chega a ser aquela bomba nuclear que é o essencial Oud feminino. Então, tá. Acho que na perfumaria brasileira dá pra surgir, né? Ainda vai vir um outro que bata assim, o essencial Oud na performance, naquele cheiro, né? Aquele perfume é uma bomba nuclear mesmo. O essencial Oud é uma bomba. Esse não chega a ser essa bomba, não, gente. Mas é um perfume marcante, intenso, aquele perfume que as pessoas sentem. É muito gostoso, né? Realmente, ele não tem aquela potência. Então, assim, já falando pra minha amiga, né? É a Gláucia, gente. Quem conhece a Gláucia? Gláucia tem acho que 10 backups do Essencial Oud. Brincadeira. Ela ama esse perfume mesmo. Então, assim, ela tava nessa expectativa, né? Ele não é ruim, é marcante. É um perfume gostoso. Eu acho que é um perfume difícil não agradar. Acho que muita gente vai gostar desse perfume. É muito, muito, muito gostoso. Diferente do Essencial Oud, eu não sinto ele assim tão compartilhável, né? Claro, cada um usa o que quer, se o homem quiser usar, né? Mas assim, ele tem um toquinho assim mais feminino. Como eu falei, eu sinto ele assim mais romântico, mas ao mesmo tempo com uma pegada sensual, bem sensual. Então assim, eu gostei mesmo, amei esse perfume. Quero o meu, né, de 100 ml, se possível, eu vou fazer backup sim, porque quando lança em promoção, né?
Geralmente lança no Rede Natura logo, e aí eu vou divulgar quando sair no Rede Natura. Aproveitando, vou até falar para vocês, gente. Estamos em final, hoje é 20, né? 20 de 20 de, no, de outubro. Hoje é 20 não, gente. Hoje é uma doce. Hoje é 18, eu tô gravando hoje 18 de outubro. Então eu vou sortear, né, no, um essencial lá no Essencial Supreme lá no Instagram. Só que eu vou fazer assim, gente, porque o último sorteio que eu fiz, gente, eu paguei R$ 70 de frete, tá? Então fica complicado, né? Então assim, eu vou fazer assim, eu vou, mas esse sorteio vai ser para as pessoas que compraram no meu espaço Natura. Eu vou colocar a data, né? Porque eu não sei ainda quando vai estar disponível o Essencial Supreme. Gente, foi a janela agora, o sol batendo na janela. Eu não sei quando vai sair exatamente o Essencial Supreme. Sai geralmente antes do Rede Natura, para depois sair nas campanhas, né? Então, assim, porque tem lugar que as campanhas são antecipadas, então eles colocam logo no Rede Natura. Então, assim, eu vou fazer o sorteio, né, de um vale compra de um Essencial Supreme para meus clientes, né? Que tem que prestigiar meus clientes também, né, gente? O último sorteio eu fiz aberto, assim, pra quem quisesse participar, mas esse eu vou privilegiar meus clientes do Rede Natura, né? E aí eu vou dar um vale compra. E aí a pessoa vai comprar, né, no boleto, claro, e enviar o boleto pra mim via e-mail, e aí eu vou pagar o boleto e a pessoa já recebe em casa, né? Me livro do frete. E até assim, mesmo se tiver frete, o frete é tão pequenininho que compensa, né? Então vou fazer dessa forma para os meus clientes, claro, e vai ser no Instagram. Vou colocar o post lá no Instagram e aí as pessoas, né, entram e acessam. Quando eu colocar o post, eu vou divulgar aqui no. Gente, peraí que eu vou ter que fechar a janela ali. Prontinho. Então, aí eu vou fazer a divulgação lá no Instagram, vou dar a data lá do sorteio, né? E passo tudo direitinho pra vocês. Aí a pessoa diz: "Ah, Liz, mas eu não quero o Essencial Supreme." Aí eu faço da mesma forma. A pessoa compra alguma coisa no valor estipulado, que seja até o valor do Essencial Supreme, né? Né, comprar outra coisa no mesmo valor, ou várias coisas de valores pequenos, aí vai ficar a critério de cada um, né, gente? Eu vou procurar fazer isso sempre, porque assim, eu acho que é uma forma de agradecimento, né, a vocês do canal. Claro que eu vou fazer sorteio também para vocês do canal, gente, não fiquei com ciúme, não. Mas eu vou fazer também para vocês do canal, eu vou fazer para o pessoal que também me acompanha no canal e também, né, me prestigia lá no Rede Natura, tá bom? E agora eu vou falar sobre o essencial Supreme masculino. Ele já tá aqui no meu braço, gente. E que perfume é esse, gente? Maravilhoso. Eu, sinceramente, quero o Essencial Supreme masculino. Vocês sabem que eu não curto muito perfume masculino. São poucos que eu tenho masculino. Só tenho dois perfumes masculinos, que é o Coffee Man Paradiso e tenho aqueles Ecos, acho que é chá verde, né? Eu acho que é isso, gente. Mate verde, alguma coisa assim, gente. Eu sou péssima pra lembrar nome de perfume. Só aqueles que eu uso muito. Vocês sabem, né? Quando eu pego perfume, às vezes dá um branco e eu fico olhando pro frasco pra ver o nome. É muito perfume. Então, assim, são poucos que eu tenho esses dois perfumes masculinos que eu tenho. Então, assim, esse, gente, eu gostei muito. Esse, eu acho que minha amiga Gláucia pode gostar mais, né? Que ela gosta de perfume assim, bem marcante, sim. Não que o outro não seja, como eu falei, né? Mas esse aqui grudou mais. Eu coloquei assim, quando chegou, eu experimentei os dois. E esse daqui durou, né? Muito. O feminino sobressaiu o masculino. Não, o masculino sobressaiu ao feminino. Ficou bem, bem assim, bem marcante, bem gostoso. Então, assim, eu vou querer os dois, com certeza. Eu quero o masculino e quero o feminino. Vou usar bastante. Masculino tem um toque assim, aquele toque de perfume masculino, assim, mais amadeirado. Mas não é aquele perfume assim que não me agrada, né? Eu não gosto daqueles perfumes masculinos muito, muito, muito amadeirados. Não que, assim, não gosto de usar, assim, eu acho muito forte, muito
muito masculino mesmo, né? Eu gosto de perfume mais feminino, mas assim, não delicadinho, mas eu gosto de perfume mais feminino, é aquele cheirinho mais feminino. Então, assim, mas esse aqui eu gostei. Eu acho que muita gente vai gostar. Ele tem um toque adocicado, gente. Acho que é isso que tá me chamando a atenção, porque a maioria dos perfumes masculinos, a maioria que eu tenho não, só tem um, que é o Coffee Man Paradiso, que tem esse toque adocicado, né? Ele tem âmbar e tem aquele toque bem doce. É um perfume bem, bem marcante, é amadeirado e doce. Esse aqui tem até uma coisinha, gente. Lembra assim o Coffee Man Paradiso. Não é igual, gente, pelo amor de Deus. Mas tem aquela mistura do Coffee Man Paradiso, uma mistura do adocicado com a madeira. Eu nem sei se ele tem madeira, mas eu sinto um amadeirado. Geralmente os perfumes masculinos têm, né, uma madeirinha ali, um toque amadeirado, com certeza. Esse aqui, fragrância amadeirada intensa, tem a amadeirada assim. Que combina patchouli com a sensualidade e o calor do espinco, né, a canela da Amazônia. Então é aquilo que eu falei, ele tem um toque adocicado e amadeirado, muito gostoso. Eu acho que foi isso também que eu gosto dos adocicados, como eu falei, né? Não tão daqueles adocicados, muito adocicado, muito docinho. Hoje eu já não curto mais, como eu falo sempre. Mas esse aqui eu gostei e eu vou querer os dois. Vou querer tanto masculino quanto feminino. Esse vício é demais, gente. A gente quer tudo. Quer tudo, né? Esse final de ano vai ser uma coisa pra gente. Porque é tanto lançamento que tá vindo por aí. E só Jesus na causa, como dizem, né? Mas é muito gostoso. São perfumes bem diferentes, gente. Bem diferentes, né? Esse daqui também. Ai, gente, é muito bom. Os dois são muito bons. Como eu falei, eu vou querer os dois. Quero os dois, porque os dois. Ai, gente, esse aqui é muito, muito feminino, sensual, sabe? Aquela coisa assim. E aqui o doce. Ai, meu, eu quero os dois. Tá decretado. Assim que sair o lançamento, eu quero os dois. E, né, o lançamento vai ser, né, valor de R$ 115,90, né? No caso, no catálogo, mas, né, gente, quem comprar no Espaço Natura ainda tem cupom, né? E ainda vem aí a Black Friday, que a Natura já tá anunciando, já tá lá no site do Rede Natura, a contagem, né, regressiva. Eu acho que vai começar a Black Friday, pelas minhas contas, vai ser bem no início de novembro, né? Ou seja, vai ser igual ano passado, um mês de Black Friday. Ano passado foi um mês de Black Friday, gente. Então, assim, vamos nos preparar, né? Preparar o bolso, o cartão. Porque esses dias eu não tô comprando, gente, mas tô maneirando, sabe? Tô maneirando, não tô dividindo muito um cartão pra não ficar juntando parcelas. Tô fazendo isso, porque eu tô comprando Natura mesmo, comprando um boleto. Aí às vezes eu boto em dois boletos, né? Sempre vem dois boletos, né? Então pago logo, às vezes eu pago adiantado pra não ficar acumulando muito boleto, porque isso, como a gente faz muito pedido, né? Às vezes fica um boleto vencendo após o outro, né? E aí, às vezes. Pego num dia aí, no próximo mês, dia 20 tem um, aí dia 22 tem o segundo boleto da outra compra. Aí eu tô eliminando isso justamente pra, né, fazer a festa na Black Friday, porque é muito, muito lançamento, é muita coisa nova, tá bom, gente? Vou deixar aí embaixo o meu Espaço Natura. Assim que eu fizer o post do sorteio lá do Essencial Supreme lá no Instagram, eu aviso aqui pra vocês, tá bom? Ah, gente, teve gente que me perguntou, Liz, porque você não faz? Quem não tem Instagram, pessoa que não tinha Instagram, por que não faz o sorteio e só fala quem foi o ganhador? Gente, é complicado, né? Como é que eu vou fazer um sorteio e não vou ter transparência? Eu fazer um sorteio aqui e só divulgar, fulano ganhou hoje. Aí vai causar o quê? Outras pessoas vai causar dúvida. Ah, ninguém viu, ela escolheu quem ela quis, entendeu? Então, por isso que eu não faço dessa forma. Eu prefiro ser transparente, gravar o sorteio e postar, né? É melhor, né? Até evita complicação, sempre tem alguém que vai questionar, tá bom, gente? Um beijo, até o próximo vídeo.